O que foi dito pelo próprio advogado da USCIS? Porque eles têm uma cota de vistos que eles têm que emitir todo ano, e se eles não emitirem, eles não ganham um peru de Natal. No ano fiscal de 2022, poderão chegar até o limite de 280 mil green cards concedidos. Eles vão ajudar as pessoas e começar a pedir para as pessoas protocolarem processos, porque eles precisam conceder 280 mil vistos, 280 mil green cards esse ano. Tudo bom, pessoal? Uma boa notícia trazendo aqui para vocês. A Cris chegou agora, ontem, do congresso que teve em Nova York, do EILA, da Associação dos Advogados de Imigração dos Estados Unidos, e ela trouxe uma série de notícias aqui pra gente. Então eu vou colocar aqui pra vocês. Ela, que gosta bastante desse tipo de congresso, foi lá, assistiu quase todas as palestras, foram muitas. Ela assistiu palestra de manhã até de noite e trouxe um monte de informação que eu vou trazer aqui pra vocês em outros vídeos, mas hoje eu quero falar com vocês sobre essa, que curiosamente também na semana passada uma outra pessoa me perguntou, porque ela viu um vídeo de uma pessoa comentando sobre essa questão, e eu vou explicar para vocês do que se trata, o que foi dito pelo próprio advogado da USCIS, tá? Não é um advogado de imigração, mas é um advogado da imigração, o que ele disse, o que ele colocou e o que eu acho que é importante para vocês. Vamos lá, primeiro, uma pessoa veio conversar comigo na semana passada, uma conversa com um cliente, uma pessoa que agendou uma reunião comigo, e essa pessoa me perguntou por que ele tinha visto um vídeo de uma terceira pessoa, que eu nem sei quem foi, porque ele não mencionou e eu também não tive curiosidade de saber, dizendo que a imigração a partir de agora vai facilitar muito os vistos de employment based, ou seja, os EBs. Então, seja EB1, EB2 ou EB3, que ele vai facilitar bastante, porque eles têm uma cota para bater, uma cota para cumprir, então que eles vão fechar os olhos para muitas coisas e agora é o momento mais fácil para se aplicar um EB. Isso é verdade? Não. Isso é um grande de um absurdo que essa pessoa ouviu de alguém. Quem fez esse vídeo eu não sei, também não perguntei. Na hora que ele comentou isso, eu só dei um sorriso irônico, porque é óbvio que a imigração não vai facilitar absolutamente nada, não vai tornar isso mais acessível, porque eles têm uma cota de vistos que eles têm que emitir todo ano, e se eles não emitirem, eles não ganham um peru de Natal. Então não existe isso, tá? Isso é conversa, é papo que alguém tá usando para tentar fazer algum tipo de fechamento de visto, ou vender visto, ou alguma coisa nesse sentido. É conversa comercial para fazer você assinar um contrato anteontem, tá? Que é interessante para a empresa. Eu duvido que seja algum advogado fazendo isso, tá? Pode até ser, mas eu duvido, porque ele sabe da responsabilidade técnica que ele tem, da responsabilidade ética que ele tem, e ele sabe que ele pode, inclusive, responder um processo por isso e perder a licença dele se ele fizer uma oferta mentirosa do serviço dele. Mas vamos lá, o que realmente aconteceu? O ano fiscal de 2022... Ele trouxe um acúmulo de diversos vistos que não foram processados em 2020, 2021 por causa da pandemia, tá? Então houve sim esse acúmulo de vistos não processados ou de green cards não concedidos. Principalmente pelo que foi explicado lá no congresso do EILA, é que esses vistos são vistos de family based, ou seja, baseados em família. Eu, particularmente, sou contra alguns vistos de family based. Por exemplo, quando o irmão traz o outro irmão, que traz o outro irmão, que traz o outro irmão, que aí traz o pai da mulher, que traz o... Ou seja, você tem todo aquele chain, que eles chamam aquela cadeia familiar, que não tem absolutamente nada. Na hora que você vai ver o final dessa cadeia familiar, você vê que não tem absolutamente nada a ver com aquele que aplicou um visto. Então, por exemplo, você aplica o seu EB2, né? O seu Employment Base de segunda categoria. Você aplica ele. Você foi agraciado com o seu green card. 5 anos depois, você perde a sua cidadania. A sua esposa também foi agraciada e foi beneficiada. E ela também vira cidadã americana. Aí ela resolve trazer os irmãos dela
Ou seja, qual é a relação do irmão dela com a pessoa que foi realmente premiada ou pela forma com que ele teve ali a profissão dele, ou a especificação técnica, ou o interesse nacional que teve naquela pessoa específica? Nenhum, né? Foi o cunhado dele. Ele não tem nenhum vínculo de consanguinidade ou de parentesco ou de qualquer coisa assim relativo direto, né? Então, quer dizer, eu sou meio contra esse tipo de concessão de family-based, né? Então, mas enfim, não estou aqui para criar leis, não crio leis, muito menos nos Estados Unidos. Então, não vamos discutir sobre isso nesse vídeo, vamos falar sobre o que aconteceu. E no ano fiscal de 2022, foi liberada a concessão de 280 mil green cards. Ou seja, no ano fiscal de 2022, poderão chegar até o limite de 280 mil green cards concedidos. Por que que poderão chegar até? Porque se passar disso, não vão conceder, vão jogar para o ano fiscal seguinte, o que aconteceu muitas vezes lá em 2020 por causa da pandemia. Foi acumulando, muitos não foram concedidos, muitos estão até em fila de um ano esperando aí até a entrevista do Green Card. E se você está nessa mesma situação, escreve aqui, ó. Se você está esperando a sua entrevista do Green Card há muito tempo, escreve aqui. Você pode ser só mais uma dessas pessoas, de muitas que realmente estão esperando só a entrevista do Green Card, que não foram processados desde 2020 até agora, né? Alguns saíram, a maioria aí acabou ficando num delay. Muitas pessoas, a maioria das pessoas acabou sentindo esse delay. Então, esse ano fiscal 2022 vai haver a concessão, vai haver a liberação da concessão de até 280 mil green cards por employment based, ou seja, eles pegaram o que não foi concedido lá atrás, inclusive de family based, somaram com os employment based desse ano e deram 280 mil green cards que serão concedidos basicamente em employment based para o ano fiscal de 2022, tá? Então isso é o que realmente está acontecendo. Eles vão ajudar as pessoas e começar a pedir para as pessoas protocolarem processos porque eles precisam conceder 280 mil vistos, 280 mil green cards esse ano? Não, não é bem assim. Não criem essa expectativa. Se eu puder dizer, olha, apliquem agora porque a chance é maior de ter uma concessão, talvez, mas não por facilidade e sim por disponibilidade, né? Você vai ter aí um processamento mais rápido por você não entrar naquela cota anual de 140 mil. Você vai ter o dobro esse ano. Então, quer dizer, o processamento do Green Card vai ser mais rápido depois de aprovado o seu processo. Isso não quer dizer que o seu processo vai ser facilitado ou dificultado, ou que vai ser de alguma forma aí trazer algum tipo de benefício extra para você na análise processual, certo? Era isso que quis trazer para vocês. Eu acho que eu falei de absolutamente tudo aqui, o que a Cris nos passou. Outra coisa que também é importante, que foi dito pelo próprio advogado da imigração, né? Não o advogado de imigração, mas da USCIS, o advogado geral da USCIS, falou que eles vão criar mais 4 mil novas vagas para agentes da USCIS para agilizar ainda mais os processos até dezembro desse ano. Então, quer dizer, os processos devem sim tramitar de uma forma bem mais rápida, justamente pela recolocação desses 4 mil funcionários que acabaram sendo demitidos aí de 2020 até agora. Certo? Isso é uma coisa bem bacana, então vai realmente mexer. Outra informação muito importante aqui para vocês, que a Cris também passou, é que com a contratação dessas pessoas, como a USCIS, ela sobrevive basicamente das fees cobradas do processo, ela não tem verba externa entrando nela, ela já anunciou que até o final desse ano eles devem sim fazer um reajuste nas fees processuais, tá? Nos valores de processo. Então, não definiram o valor, não falaram absolutamente nada, mas disseram que até dezembro eles devem fazer aí realmente uma correção nesses valores, que já faz bastante tempo que não mexe. Era isso, basicamente é isso. Eu acho que são boas notícias para as pessoas aí. Muita gente estava esperando aí uma oportunidade para ser entrevistado, pegar o seu green card. Realmente serão liberados aí 280 mil green cards para o ano fiscal 2022. Grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.